anos? 72, ali em Santa Catarina, não sente nada. É, é muito meu amigo, Francisco. Tem ano passado? Esse aqui, 23 de maio de 2007, anteontem, esse aqui. E esse aqui, 19 de junho, esse dois, 19 de junho de 2006. Quando o tempo está quente, puxa muito. Puxa muito. Tá. Dali pra aqui. De ali pra aqui. E aí você paga por essa parte que você cortou? Trabalho o dia todinho, sem saber do preço. É a injustiça. Vem em colocar o preço de 12 centavos para fazer esse metro, para ganhar 12 reais, não tem como. A gente chega com 12 reais no supermercado, não traz nada para casa. Isso aí, cada um tem seu desenvolvimento de trabalho. Quem desenvolver mais, ganha mais. E quem não desenvolver menos, ganha menos. Já que é 30 de junho, você pode dar uma acelerada. Eu não aconselhasse isso, mas melhora a revisão. Não, sim, mas o cara vai, quando o cara for ver... As condições de trabalho dentro da indústria e nas áreas de plantio são as piores possíveis. Um trabalhador de cana, para chegar ao final do mês com um salário mínimo, ele tem que cortar em média 20 toneladas de cana. O que dá quase 60 mil toneladas de cana para alguém ganhar 380 reais. Sabe? E os casos de exaustão, morte por envenenamento, morte por fraqueza mesmo, não são raros nos plantios de cana. Em São Paulo está sofrendo uma epidemia de mortes de trabalhadores por exaustão. E aqui não é diferente, as condições são as piores possíveis. É um palinho de farinha. Não come carne? Não, não, não. Você não come carne nunca? Nós não comemos. Só... Eu tô por conta, pode explodir tu. Já pensou um preço de cana? 4 centavos? Né? Lá no carvão, 4 centavos, todo mundo viu. Eu revoltei, eu me aviso. Eu cheguei em casa, eu quase me deu um... Quase... É como agora que eu fiz, e tem outro, e é pequeno, mas dá para tampar a chuva e o sol. Pessoal, cortar no cano é muito triste. Eu já sofri muito com, na época do meu pai também. Meu pai cortava cana também. Meu pai ofereceu, minha mãe. Agora que arranjei esse daqui me ficar, já morei aqui por São de Rapa. Tem que ir lá quando eu vou. O preço de cana tem de melhorar a situação. Criança, encher bolso de carregada, de empreiteira, metrador, aí não dá, né? Então a gente... Só Deus sabe.
A gente levantou 4 horas da manhã, se eu vou chegar na roça pra trabalhar, cheguei na roça lá, perguntou pelo fiscal, é 12 centavos, é 8 centavos, é 14 centavos, isso não existe. O preço... Um combinho, eu tenho vontade de direitar minha casinha, né? Mas como que eu vou direitar minha casinha? Esse preço de cano que eles estão dando. Então tira, estão matando a gente. Estão matando a gente.